Dando continuidade a essas nossas resoluções de questões de concurso, nós estamos vendo questões aplicadas pela Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Perfeito? Essa questão é de 2009, é uma questão de geometria, é a 37a questão que estaremos fazendo. A questão diz assim: é uma questão bastante interessante, difícil e interessante. Ela diz o seguinte, numa gincana de matemática em um determinado colégio, uma das equipes participantes pintou em suas camisas o símbolo da equipe. Um quadrado ABCD de 10 cm de lado com os pontos E e F sobre os lados AD e CD, perfeito? Formando um triângulo BEF equilátero, ou seja, um triângulo de três lados iguais. Os três lados são iguais e os ângulos são respectivamente iguais. Considerando-se raiz de 3... Igual a 1,73, a área do triângulo BEF em centímetros quadrados, é um número compreendido entre. Aí vem aqui quatro itens, né? A, B, C, D, a, b, C e D, como é comum na Epc, e vamos ver qual deles é o verdadeiro. Perfeito, gente? Já promovei aqui o desenho da nossa figura. Veja bem, qual é a nossa figurinha? Né? É um quadrado, a, b C, D. Os, os pontos E e F são marcados sobre os lados AD e CD, perfeito? Formando, né? quando eu uno o B. E e F, eu vou formar um triângulo equilátero, ou seja, 60 graus são é o valor de cada um dos ângulos internos, perfeito? Tá claro isso? E claro, os lados são todos eles iguais. Gente, não é difícil nós percebermos que esse triângulo, né? Por exemplo, esse, esses dois lados, olha aqui, eles vão formar com esse ângulo B, né? Três ângulos. Um deles, o do centro ou do meio, é 60. Não é difícil mostrar que esse triângulo aqui formado, o triângulo ABE e o triângulo CFB, são triângulos iguais. Perfeito? São exatamente iguais. Esses ângulos são iguais, ó. Aqui é de 60. Sobraria 30, já que aqui é 90, né? 90 menos 60 sobra 30, ficaria 15 para cada um desses lados, já que eles são iguais. Vamos lembrar que eu estou trabalhando com um quadrado e com um triângulo equilátero, e não é difícil mostrar que formam esse triângulo igual a esse triângulo, e esse aqui um terceiro, né? um terceiro triângulo, diferente, claro, dos outros dois. E a gente percebe o seguinte: olha só, eu vou chamar esse pedacinho FC aqui de M. E como consequência, o, o, o pedacinho DF, já que o lado mede 10 centímetros, será 10 menos M, perfeito? E aí eu vou trabalhar com esses dois triângulos. Olha só, o triângulo CBF e o triângulo FED, ou EFD. Tá bom? Isso, gente, são dois triângulos retângulos. Esse ângulo é reto. Não é isso, gente? É um quadrado. Então vamos lá. Eu tenho o seguinte, ó, desse primeiro triângulo aqui eu vou tirar o seguinte. Quem esse lado ao quadrado na aplicação do teorema de Pitágoras, né? Esse lado ao quadrado é a soma dos dos quadrados dos catetos. Então eu teria l ao quadrado é dez menos l ao quadrado mais dez menos m ao quadrado, ou seja l ao quadrado é igual a duas vezes que multiplica 10 menos m ao quadrado, Está claro isso? Desenvolvendo isso aqui, esse produto notável, eu tenho 2, que multiplica quem? 100 menos 20m mais m ao quadrado. E finalmente eu teria o quê? l ao quadrado é igual a 200 menos 40m mais 2m ao quadrado. Então, eu tenho uma relação que envolve o lado, né? esse lado L do nosso triângulo equilátero e esse pedacinho m que nós marcamos aqui. Perfeito? Vamos ver aqui a segundo triângulo, já esse triângulo, agora, o mais compridinho, né? O maior deles. O que, é que eu posso garantir aqui, ó? A hipotenusa desse triângulo, L ao quadrado, é igual ao lado, olha só, 10, né? se esse, esse lado BC, não é 10 é o lado do quadrado, 10 ao quadrado mais o pedacinho M ao quadrado. Então eu tiro a conclusão que L ao quadrado é igual a 100 mais M ao quadrado. E eu, claro, não tenho dúvida que L ao quadrado e L ao quadrado são iguais. É basta igualar essas duas expressões que eu terei uma expressão envolvendo m Eu vou poder agora cair numa equação de segundo grau e achar então o valor de m, perfeito? Olha lá, eu igualei os dois, 200 menos 40m mais 2m2 é igual a 100 mais m2, perfeito? E vou desenvolver isso aqui, vou chegar a essa equaçãozinha do segundo grau, m ao quadrado menos 40m mais 100 igual a zero. Resolvendo essa minha equação, para quê? Para saber o valor de m. Eu tendo o valor de m, olha aqui. Ó, se eu tiver o valor de m, eu terei o valor de l ao quadrado que é o que nos importa para saber a área. Né? desse triângulo equilátero. Perfeito? Tá certo? Vamos lá, então, vamos calcular o valor de m. Olha só, eu resolvendo a minha equação de segundo grau, aplicando o Bhaskara, né? 40 mais ou menos, né? tal, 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 tal. vamos perder muito tempo aqui, eu vou encontrar o seguinte, ó, o m é igual a 20 mais ou menos 10 raiz de 3. Perfeito isso, gente? O que, que eu fiz aqui? Ó? 1600 menos 400 dá 1.200. Lembrando que 1.200 é 400 vezes 3. A raiz de 400 é 20, por isso que está externada aqui 20 raiz de 3. Perfeito? As raízes, então, serão 20, mais ou menos 10 raiz de 3. Então, eu tenho duas raízes possíveis. Eu tenho m igual a 20 mais 10 raiz de 3, e tenho uma outra raiz 20 menos 10 raiz de 3. Vamos ver que situação essa que acontece agora. Quer ver só? Olha que interessante. Vamos partir para a segunda parte da resolução, perfeito? Quais são as raízes que eu tenho? Olha só quais são as raízes e vou deixar até meia página para vocês perceberem uma coisa. Eu tenho duas situações. Olha só, 20 mais 10 raiz de 3. Aí eu resolvi calcular esse valor aqui. Porque normalmente, quando a gente trabalha com geometria, né? E trabalha com álgebra, quando o nosso problema acaba sempre na equação de segundo grau, normalmente. E eu falo quase sempre 99,99% ,99 das vezes, uma das saídas será descartada. E eu fiquei com isso na cabeça, fiquei encucado com isso. Né? Eu já fiz, na, dizer, na minha vida matemática, eu fiz um, um problema em que a geometria admitia as duas soluções para um, um determinado parâmetro num exercício de geometria. Uma questão, hein, gente? Olha só. Por isso que eu fiquei encucado. E aí percebi o seguinte... Pera, deixa eu ver que valor de M são esses, né? Olha só. Um deles daria 20, mais. O problema nos falou que a raiz de 3 é 1,73. 10 vezes 1,73 dá é 17,3. Olha quanto dá esse m. 37,3 centímetros. Gente, olha só. Esse pedaço aqui não é 10 menos m? Então é fundamental que esse m seja um número. Né? Ele, esse, esse m tem que ser menor que 10. Ele não pode nem ser igual a 10, porque senão isso aqui fica zero. E aí deixa de existir essa figura. Então, esse m precisa ser um número menor que 10. Olha esse número qual é? 37,3 37, é um número maior que 10, ou seja, essa, essa raiz serve para essa equação, mas não serve para o nosso problema de geometria. Então, essa equação, essa, essa raiz não nos serve. Vamos ver se a outra serve. Né? 20, agora é menos. Né? 20 menos 17. Essa serve. Essa dá 2,7 centímetros. Essa realmente vai me servir. Perfeito então, gente? E aí eu vou partir para fazer o quê? Vou partir para calcular né, o valor desse L, l ao quadrado. Eu sei o seguinte, aqui em cima, lembra que eu tinha calculado? Ó, l ao quadrado é 100 mais m ao quadrado. Eu acabei de achar aqui o m e o meu m deu quanto? Olha, o meu m só serviu a raiz que tinha negativo, né? a raiz que era 20 menos 10 raiz de 3. Vamos trabalhar isso aqui? Olha só, trabalhando isso aqui, eu tenho l ao quadrado é igual a 100 mais, vamos desenvolver esse produto notável, ó, 400 menos 400 raiz de 3 mais 300. Perfeito? Somando 300 mais 400 mais 100 dá 800 menos 400 raiz de 3. Perfeito? Então quem é o meu L? Ao quadrado? Coloquei o 400 em evidência, né? para ficar mais simples. L ao quadrado é igual a 400, que multiplica 2 menos raiz de 3. E agora vem a, vem a resolução do problema. O que ele está pedindo o problema é a área desse triângulo equilátero. E a gente sabe perfeitamente que a área de um triângulo equilátero é dada pela formulazinha que a gente tem que aprender. O que, que é a área? Né? É o produto da base pela, pela altura sobre 2. E a gente desenvolvendo esse produtinho, né, sobre 2, a, a gente chega a dizer aqui, L² raiz de 3 sobre 4, isso é a área de um triângulo equilátero. Perfeito? Quando a gente conhece, claro, o seu lado. E aí ficou fácil. Quem é o L²? Eu acabei de achar que L² é 400, que multiplica 2 menos raiz de 3. Perfeito? Então, é esse L², 400 que multiplica 2 raiz de 3, vezes a raiz de 3 sobre 4. Perfeito? Então, gente, ó, já simplifiquei esse 400 com 4, aqui deu 100. 100 que multiplica 2 menos raiz de 2 sobre 3, multiplica... Promovi as multiplicações, né, fazendo assim, ó, 100 vezes 2 dá 200, vezes raiz de 3, 200 raiz de 3, menos raiz de 3 vezes raiz de 3 dá 3, vezes 100 dá 300, 200 raiz de 3. Ele fala que o raiz de 3 é 1,73, perfeito? Então, isso aqui vai me levar a quanto? Ó, a a 3,46, 346, menos o 300, isso dá 46 centímetros quadrados. Acabei de descobrir que a área do meu, do meu triângulo, né? É 46 metros quadrados. E aí, com isso, a minha resposta certa será a letra A. Olha lá. Né? O 46 aqui, em 39 e 47. O 46 é antes, né? O do, do, 46 é antes do 47. Essa seria a resposta certa. Olha só. O 46 está fora desse intervalo, está fora desse, está fora desse. resposta certa, confirmando, é a nossa letra A. Perfeito, gente? É o é que a gente coloca sempre né? em relação às provas do... Da EPCA. São questões sempre difíceis, são questões muito bem elaboradas. Essa pegadinha aqui, gente, é uma pegadinha mágica, né? Quer dizer, você lembrar na hora da prova de que isso é verdadeiro é um negócio meio difícil, né? Não é tão imediato assim. né? Só com a experiência que a gente percebe isso aqui. E aí vou dar uma dica a vocês. Tem uma outra forma que eu até imaginei de fazer, mas eu já tinha feito a figura, falei, não, vamos, agora vou, vou seguir com a minha figura. Até legal que a gente mostra essa, essa pequena peculiaridade. Perfeito? Olha só, se eu chamasse aqui de M e aqui de 10 menos M, o meu problema ficaria mais simples de ser feito. Se eu chamasse aqui de M, tá bom? E aqui de 10 menos M, esse probleminha não acontecer e, naturalmente, essa raiz ia ser descartada porque ela seria negativa. E não pelo fato dela ser maior do que a gente pode admitir para esse problema. Perfeito, gente? É isso aí, mais uma bela questão. Eu acho difícil, já, né, puxando demais. Mas, claro, é o EPICAR. É, ele tem que fazer uma seleção de uma quantidade enorme de alunos e a prova realmente não pode ser fácil. Eu acho que ela até exagera na dificuldade, mas, mas é isso. Por isso que eu falo: o aluno para fazer EPICAR tem que estar se preparando muito bem, tem que estudar bastante. E digo mais, gente, para ser muito sincero, não é prova para você passar no primeiro ano. É prova para você fazer um, dois anos, quiçá, três anos de concurso. Perfeito, gente? Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Perfeito, gente? Peço aos amigos que não deixem de visitar o nosso site.